skate na cabeça, 601. Rua deserta. Se você gosta de praticar o downhill, pegar umas ladeiras, compensa andar pela sua cidade em busca de locais interessantes. Até porque um lugar novo pode nem ser tão interessante assim, mas o simples fato de ser algo inédito já é algo bacana. É o caso desta rua. Não é uma super ladeira, não é um super asfalto de qualidade. Pelo contrário, estava cheio de pedrinhas, mas era um local onde eu não estive antes. Então foi bastante divertido. E eu também estava com um skate inapropriado para o downhill. Era um skatinho de street. Roda pequena, entre eixos baixo, pequeno também. E além disso, o truck estava muito mole. Eu precisava de um truck mais duro, mais firme, mais apertado. Mas foi bastante divertido. Não deu para obter grandes velocidades, claro. Mas o ponto importante aqui que eu quero ressaltar é que era uma rua deserta. Era uma rua sem saída. E pelo próprio aspecto do asfalto, você percebe que realmente é uma rua deserta. Isso é algo bom, porque reduz as chances de você sofrer um atropelamento. Mas existem alguns perigos também. O primeiro perigo é que, justamente por ser uma rua deserta, podem estar acontecendo coisas ilícitas ali, pessoas fazendo coisas erradas, aproveitando-se do fato de que a rua é deserta. E você pode ser interpelado, pode ser abordado por essas pessoas. Então, preferencialmente, vá com mais pessoas, não vá sozinho. O segundo problema, também justamente porque é uma rua deserta, todo mundo imagina que a rua realmente esteja deserta. Então, os motoristas de automóvel, de motocicleta, até de bicicleta mesmo, os ciclistas, eles estão mais relaxados, porque eles não imaginam que você está descendo a ladeira. Então, também há um maior risco aí de uma colisão. Numa rua mais movimentada, os motoristas, os motociclistas, os ciclistas estão todos alertas. Então a chance deles perceberem a sua presença é maior. Também é um outro perigo aqui. E um terceiro perigo é que, no caso de downhill, caso você pegue uma grande velocidade e sofra um acidente, se você fica largado no chão porque sofreu uma fratura, por exemplo, você pode estar realmente desamparado, não tem ninguém aí para te ajudar. O celular quebrou, ficou no carro, deixou em casa. Agora, se é uma rua mais movimentada, você tem maior chance de receber algum auxílio, alguma ajuda, algum socorro. Então, ruas desertas são bem bacanas, mas eu recomendo que você vá com mais pessoas e nunca vá sozinho. Até mais. Tchau.